Hein? Ele pode mandar adiantar nada, aqui tem algum cachorro pra andar adiantando. Viu? Quem adianta é relógio e cachorro na frente. Bora, porra. Vamos trabalhar. Negócio de adiantar aqui, rapaz. Ih, esse porra, rapaz. Veja só, o cara tava fazendo turismo há 90 dias aqui em Aracaju. Pinotou, né? E terminou, sabe em quê? No aço. É, procurado pela Polícia Baiana, também pela Polícia Federal, Alan Santana da Silva, de 28 anos de idade, estava escondido, né, se usando um nome falso aqui na Barra dos Coqueiros. Reagiu ontem à ordem de prisão e caiu no aço e cancelaram o CPF dele. Mostra a figura dele aqui, vá. Olha aqui. Esse aqui, ó. Alan Santana da Silva, 28 anos. Alan, por que você não se entregou, pô? Mas é o final de todos eles, é se acabar desse jeito. Se houver uma reação, tem que haver outra reação. Reagiu quando a polícia bala, pô. Eu tenho dito aqui, rádio CPF bala, acabou. Menino novo, sendo procurado pelas duas polícias, tanto daqui quanto de outros estados, fazendo aqui o turismo aqui na Barra dos Coqueiros. Igual a esse aqui tem muitos. E aqueles que se meter a cara com a polícia sergipana, caem no aço. Se a polícia chegar para lhe prender e você reagir, você vai cair no aço, não tenha dúvida. Vamos trabalhar agora. Quem tiver com pena dele, leve para sua casa, não pode mais levar. Mas vá para a missa, hein? Vai botar um cemitério no fundo de casa? Vá para a missa de sétimo dia dele, não é? Manda acender umas duas velas para ele, não é? E acabou. É uma vergonha, pô. Os caras são cheios de presepando, os meninos novos e tudo, querendo meter bala na polícia. Se meter bala, vai tomar bala. Vocês vão ver agora um assalto que aconteceu aqui em Aracaju. Veja só, viu? Fique ligado agora nesta época. Vocês fiquem muito ligados ao encostar seu carro. Tem muita gente que fica esperando alguém dentro de um carro. Aí então morre o perigo. Você sai do carro, tranca o carro e fica numa esquina esperando a pessoa na rua, né? Até quando a pessoa chegar, vocês encostam e olhem quem está próximo. Você pode ir tomar o carro. Veja o que aconteceu. Mostra aí, vá. Veja só. Essa senhora está aqui dentro do automóvel. Olha aqui, tá vendo aqui a resta dela? Olha os caras, hein? Olha os caras, olha. Olha. Ela tá esperando esse cara que vai sair daí. Olha, os caras vão chegar aqui. Ela tava esperando esse cara aqui, ó, certo? Olha o que aconteceu, viu? Esse carro encostou, já, os caras já renderam ele aqui com ela dentro do carro. Olha, ainda lá foi abrir a porta para pegar uma bolsa lá, não sei o que. Foi mulher corajosa, danada, olha. Aí, olha, saíram tudo correndo. Tá vendo aí? Então as pessoas têm que ter muito cuidado, sabe, amigo? A gente sempre fala isso, que as pessoas não ficam esperando alguém dentro do carro. Saia do carro e espere em algum lugar que ela esteja vendo. Se a pessoa, quando a pessoa chegar, você também encosta, mas olha se não tem alguém também próximo. Olha o carro chegando aqui. Vocês têm que suspeitar de tudo, de carro, de bicicleta, o cara a pé. Tem que ficar ligado, pô. Olha os caras aí, renderam, ó. Olha agora, olha. Olha aí, olha. Isso é Aracaju, não foi isso aqui? Foi de um bairro aqui, não foi? No Augusto Franco. Foi no Augusto Franco. Tá aí, olha. E eu tenho um alertado aqui, muito cuidado. Pereira Lou, no Pereira Lou, no Augusto Franco foi outro, foi do caminhão, ali onde tem um caminhãozinho parado, daqui a pouco, tá aí, ó, então tenham muito cuidado nesta época, todas as épocas, não é só porque é Natal, não, é, essa época parece que chega mais gente, né, mas não é não. Aí ela tá esperando esse cara sair, aí o tempo que ela ficou dentro do carro, isso chamou a atenção dos caras que vivem de longe, só aquele carro tá parado, vamos vender, olha eles aí, ó, qualquer informação desses fuleiros, vocês entram em contato com... Disque Denúncia 181, não é? Ou 190, bota aí o Disque Denúncia aí, vá. Vai, coxinha, viu? Vá. Hoje é Doquinha, certo? Tá aí o número do CIOT, 190, um Disque Denúncia 181 ou o telefone do Goiás, não é? Tá aí, então tenham muito cuidado a ficar esperando alguém no carro, saia do carro, fica no lugar e observando as pessoas que vão chegando ali próximo a você, algum carro, tá bom? Olha, uma ação integrada das polícias civil, militar e rodoviária federal prende dois grandes traficantes. Está com mais de 100 quilos de maconha e duas armas de fogo. Veja aí esse casal de fuleiro aí, ó. Tá aí os dois, casal aí. É Genilson da Cis Silva, o Buiú Pasnega dele, 27 anos de idade, e Soraya da Silva, de 45 anos de idade. Detida, né, Soraya? Dentro de uma vergonha, esses indivíduos levavam, né, levavam mais de 100 quilos de maconha, bicho, além de duas armas, foram apreendidas ali próximo, seria entregue no Parque dos Faróis isso aqui? Ia pro Parque dos Faróis essa maconha toda? Ele tá brincando, bicho, como o povo do Parque dos Faróis tá fumando maconha? É brincadeira, bicho.
Porra, que é isso? E é toda essa maconha pro Parque dos Faróis, sabe? Não é doido, claro, que tá fumando maconha lá, mas uma turma boa pra consumir isso aí, muita maconha, viu? 100 quilos, bicho. Olha as armas aí. Então, o pessoal aí, ó, a polícia integrada, o pessoal do Choque, Jeitão, Polícia Rodoviária Federal, as polícias, né? Botaram a mão no casal. Casal do crime. O casal do crime, né, rapaz? Olha ela aí, devia tomar vergonha, né? Uma mulher dessa, devia tomar vergonha. Mostra aí a realidade. Tem matéria mais, não? Ó, polícia apreende cocaína. 30 quilos de cocaína pro pessoal da Polícia Rodoviária Federal. Claro, na cidade do Bebaí, tomou uma informaçãozinha, foi lá, abarcou o carro. Olha o que eles encontraram. Mostra aí a cocaína aí, vá. Mostra aí. Olha aí. Essa cocaína foi encontrada dentro de um carro, dentro das laterais do carro ali. Né? Olha, vinha de Goiás. Quanta cocaína aí, olha. Ali na hora no lado da porta, né? É já manjado, né, rapaz? Os caras vão em cima, meu irmão. Olha aí, quanta cocaína. Parabéns à Polícia Rodoviária Federal por esse trabalho e tirar essa cocaína de circulação. Parabéns mesmo a todos aí. E pro bandido fuleirão puxar a cadeia, né? Tá bom? É só isso? Não é?